Sabe? Quando ele deu, ok. Quando ele disse, tá? Pronto, deu ok já. Atenção, vai começar. Boa noite a todos os atletas do Estado do Brasil. Sejam bem-vindos à Quinzena Faju. Meu nome é Ricardo Sérgio e sou o diretor técnico adjunto da Federação. Hoje será um treino online que será ministrado pelo Sensei Quarto Dan da Federação Paulista de Judô, o professor da Educação Física, Eloy Pereira, técnico da Seleção Brasileira de Judô, funcional no Sul-Americano. Vamos dar início ao nosso evento, dando a palavra para o presidente da Federação de Judô, a Lagoana de Judô, Sensei Antônio Milhazes. Boa noite a todos, boa noite Brasil. Gostaria de agradecer primeiramente à Confederação Brasileira de Judô por autorizar o evento. Agradecer ao meu nobre amigo, fraterno, Sensei Tibério Maribondo, ex-presidente da Federação do Rio Grande do Norte. É um prazer recebê-lo aqui. Agradecer ao Sensei Eloy e à Federação Paulista de Judô por ter autorizado a presença do Sensei Eloy Pereira aqui conosco. É um prazer recebê-lo, Sensei. Agradecer toda a Federação Alagoana de Judô, toda a nossa equipe, a nossa diretoria, representada aqui pelo vice-presidente Sensei Eduardo Guedes. Agradecer ao nosso coordenador. Opa, desculpe pessoal, são os imprevistos da internet, tá? Então agradecer a presença de todos, que tenhamos um excelente evento. Passamos a palavra agora ao Sensei Tibério Maribondo. Bem-vindo, Sensei Tibério. Suas considerações iniciais, muito obrigado. Boa noite, cumprimento a todos na pessoa do Sensei Antônio Milhazes, presidente da Federação Alagoana de Judô, né, federação que ano passado vislumbrou a possibilidade do judô funcional como uma alternativa para manter em atividade os praticantes de judô, inicialmente em Alagoas, e isso depois se expandiu pelo Brasil todo. Queria cumprimentar o Sensei Eloy, né, pelo trabalho brilhante que tem realizado, né, à frente do judô funcional do Brasil, o judô de veteranos, né, que tem participado do Sul-Americano, já um sucesso, 2 anos seguidos, né, o campeonato de veteranos no Brasil de judô funcional. Sensei Rúlio Edgar Kodansha, do estado de Alagoas, amigo de muitos anos, e queria agradecer o convite, né, do Sensei Milhares para estar aqui dando uma palavra, na verdade, um incentivo e o reconhecimento pelo trabalho desempenhado pela Federação Alagoana. A desejar boa sorte a todos que estarão participando desse treinamento nesse formato, que é um formato possível, e a gente tem que abraçar essa ideia, porque ninguém sabe por quanto tempo ainda teremos que se manter nesse estado. Né? A situação hoje no Brasil é de muita dificuldade, né? Aqui, pelo menos aqui no estado, está com 95% das UTIs lotadas, né? Então é imprudente a gente não ter esse sentimento, né, de empatia e de abraçar o judô funcional. Boa sorte a todos, bom evento. Obrigado pelo convite. Tenho certeza que não estive presente na semana passada, né, e estarei presente nos outros eventos dessa iniciativa aí da Quinzena Faju, né, que é um sucesso já, tenho certeza, participantes de todos os estados da federação. Pronto, passamos agora o comando para o Sensei Eloy. Bom, boa noite a todos. Estou muito grato pelo esse convite feito pelo Sensei Antônio Milhazes, presidente da Federação Alagoana de Judô. Em nome da Federação Paulista também, sinto muito honrado, né, de estar participando desse evento, grande evento, né, realizado pela Federação Alagoana. Estou aqui à disposição de vocês, sempre que precisarem, né, e
eu gosto muito de treinos, né, desses eventos, por isso a gente está sempre participando. E com muita honra mesmo, eu preparei um treino hoje, vamos dizer assim, um pouquinho especial para vocês. Espero que gostem, né, do treino. Vamos suar bastante, né? Eu preparei até um treino em um local melhor, né, na academia e tudo, mas como a pandemia, né, vocês sabem também, a gente está meio restrito a fazer algumas coisas, eu preferi fazer em casa, assim eu fico mais à vontade, sem a máscara, né? Então, eu sei que vocês aí estão protegidos também com máscara, mas eu preferi fazer em casa, que é melhor, tá bom? Muito grato mesmo, obrigado, Sensei, obrigado a todos, a diretoria, né, da Federação Alagoana, por esse convite, fiquei muito grato mesmo, tá bom? Sensei? Sensei? Pode começar, Sensei. Fica à vontade. O treino é seu. Vamos curtir o treino. Vamos lá, então. Vamos fazer o cumprimento, né? Vamos começar com o cumprimento e aí eu falo um pouquinho do treino também. Vamos fazer o cumprimento Hitsurei mesmo. Aí, Sensei? Aí? Bom, gente, eu preparei um treino por algumas partes, né? Então, eu vou fazer um pouquinho de começar bem lento, fazendo um pouquinho de exercício de mobilidade, membros superiores e membros inferiores. Depois a gente começa com aquecimento propriamente dito, né? Só que eu vou fazer o aquecimento hoje até no modelo HIIT, né? Que a gente chama, acelera, né? Dá uma calma, volta calma. Então vão ser 30 segundos fazendo o exercício com 15 segundos de descanso. Então nós vamos fazer 4 blocos de exercícios utilizando aeróbico, membros superiores, membros inferiores e o core, né, o abdômen, certo? Então nós vamos fazer esses exercícios, certo? Em 4 grupos aí, 4 rounds, vamos dizer assim, né? E são 30 segundos fazendo, 15 descansando, só que no ritmo da música. Então a música vai estar tocando, né? Vai estar tocando a música nesses 30 segundos, a gente acelera. Aí 15 segundos, o descanso é ativo, tá? O descanso é ativo. A gente sempre vai estar em movimento. O descanso nunca pode parar, não fica parado. Descanso fez, parou para o descanso, descanso ativo, tá? Então vamos começar com um exercício de mobilidade. Vamos começar, quem quiser, tira a faixa, pode tirar a faixa. Vamos começar com um exercício de mobilidade. Só pegando aqui a faixa, né? Pode juntar uma na outra, né? E vamos fazer aqui, ó, só para o ombro, tá? Joga bem atrás e volta aqui na frente. Joga bem atrás, joga aqui na frente, tá bom? Vamos lá? Vai. Ich, ni, san, chi, go, ok, shich, hach, kiu, jiu, ich, ni, san, shi, go, hok, shich, hach, kiu, jiu. Muito bem. Aí, respira. Agora, vamos ver o segundo exercício de mobilidade, membros superiores. Nós vamos fazer, posso fazer encostado aqui na parede, ou posso fazer, eu vou subir dedão, subo, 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 subo. Quando chegou, eu viro, tá?
e volto dedinho, tá bom? Então, nós vamos fazer 10 para cada braço, 10 movimentos. Ich. Ni. Sobe dedão, entra dedinho, que nem fosse na natação, né? Ao nado de costas. San. Shi. Go. Hok. Shich. Hach. Kiu. Jiu. Outro lado. Bilateral, né? Subiu. Ich. Ni. Virou. San. Shi. Go. Hok. Shich. Hach. Kiu. Jiu. Muito bem. Isso aí. Podemos pegar a faixa de novo, né? E fazer esse movimento agora. Ó. Esse movimento. Sobe um pouquinho, segura. Depois troca o braço, né? Segura. Puxa em cima, segura. Ich, ni, san, chi, go, ho, shich, hach, kiu, jiu. Trocou o braço. Trocou o braço. Certo? Segura. Ich, ni, san, chi, go, ho, shich, hach, kiu, jiu. Muito bem. Agora vamos fazer com a parte inferior. Pernas. Vamos deitar. Vai se colocar a faixa apoiando na sola do pé. Subiu. Segura firme. E a outra vai fazer o movimento. A outra perna, tá? Reinha, mantém a perna estendida e a outra vai fazer o movimento. Vamos lá? Ich, ni, san, shi, go, ho, shich, hach, kiu, jiu. Aí, só troca, troca a perna. Vamos lá. Ich, ni, san, shi, go, hok, shich, hach, kiu, jiu. Muito bem. Agora, vou fazer até de lado aqui. Deixa eu ver. Melhor assim. Deixa eu abaixar um pouquinho mais aí. Fazer de lado. Um, perna ajoelhada, a outra. Eu prefiro que os pés, dedos para cima, e a outra aqui. Vamos fazer um trabalho aqui, ó. Ich. Para quem faz seu ir de joelho, né? Golpes ajoelhados, muito bom. Então, ich. Ni. San. Shi. Go. Hop. Shich, hach, kiu, jiu. Aí, outro lado. Vai. Ich, ni. Senta em cima do calcanhar. Shi, go, ho, shich,
Hat Kill de muito bem. Isso aí. Agora vamos começar, hein? Agora sim, nós vamos começar com o nosso treino mesmo, tá? Vamos começar com aquecimento, tá? Então, o primeiro exercício, né? São 30 segundos, nós vamos fazer corridinha, vai e volta. Acabou os 30 segundos, a parada, né? Vai movimentando, tá? Então, é ativo. O segundo exercício, certo? O segundo exercício é o abdominal remador. Deixa eu baixar aqui um pouquinho. Abdominal remador. E, tá? Vai indo. Flexão de braço. Meio corpo só. Nós vamos fazer meio corpo, mas na velocidade, tá? Essa é a velocidade total. E acabou. Vem pro agachamento. Agachamento. Certo? Esse é o primeiro. Então, nós temos até a música acabar nesse primeiro aí. Beleza? Deu para entender? Vamos. Vai pegando a primeira, que aí vai ficar legal. A música vai tocar. Corridinha, hein? Vamos lá. Voltar aqui. Vamos lá. Quando a música começar. Vamos lá, hein? Olha pra frente e pra trás. Bora! Vamos lá! Aquecer bem agora! Bora! Força! Bora! Parou! Não para, hein? Descansa aqui! Boa!
Dominar! Chama de canivete, né? Deixa a perninha lá, só sobe. Flexão, tá? Perninha aberta, costa o peito e volta. Agachamento alternado, tá? Certo? Beleza? Vamos lá? Mudar a música agora. Vamos lá, hein? Welcome to Tabata. Vamos lá. Here we go in five. Lateral. Three, two, one, go. Aí. Vamos. Isso. Bora. Isso. Vamos. Aí. Isso. Respira. Abdominal canivete. 3, 2, 1, go. Bora. Alternar.
Bora! Começou de novo! Terceiro, hein? Terceiro round. Vamos lá. Agora, pode colocar a faixa, tá? Estica a faixa. A gente vai fazer, ó, um pé, depois o outro, vai a faixa toda, tá? Bem rapidinho, volta, tá? Bem rapidinho, esse é o primeiro. Abdominal vai ser depois, mão debaixo do quadril. Subindo, descendo, sem tocar, tá? Flexão de braço vai ser posição, né? Prancha alta, tocando mão no ombro, certo? O agachamento vai ser o combinado, tá? Então vai ser um, dois, três. Um, dois, três. Tá? Então, o agachamento vai fazer it, ni, migidare, né? Direita, esquerda. É, o alternado e uma vez o normal, né? O agachamento normal. Tá bom? Terceira rodada aí, hein? Pessoal, estão cansados aí? Tudo bem? Eu já estou cansado aqui, hein? Vamos lá, hein? Here we go with 5, 4, 3, 2, 1, go! Vai, vai, vai!
Welcome to tomorrow. Are you ready? Vamos lá, hein? É a
Vai tudo! Bora! Agora, hein? Acelera! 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 Bora! Aí! Muito bom. Primeira parte do treino. Terminamos. Estou bem suado, cansado. Pessoal, dê um minutinho aí para beber água e a gente volta com a segunda parte aí, com a parte técnica, tá? Certo? Tem alguém cansado aí? Pode falar. Abre o microfone aí e fala. Sensei Milhas. Tornando, sensei. Deu para dar uma suadinha? Começou a molhar o kimono agora. Agora que tá bom. Opa, então vamos lá. Vamos com tudo. Vambora. Dá um minutinho aí. Pode beber uma aguinha. Hidratar e a gente vai para a segunda parte aí, tá?
Olá, pessoal. Ó, aqui eu fiz com duas faixas, tá? Para a gente começar a parte técnica, fazendo um pouquinho de Thai Sabbath, né? Thai Sabbath, para quem não sabe, fazer aquele giro, né? É muito importante encaixar bastante o quadril nos golpes, né? Então, fazer um pouquinho de Thai Sabbath. O primeiro 30 segundos a gente vai fazer devagar, tá? Então, nós vamos fazer Thai Sabbath, ó, como se tivesse uma cruz aqui. Minha perna direita, tá? Eu vou cruzar aqui e faço o giro. A volta, esquerdo, direito, direito, esquerdo, esquerdo, direito, direito, esquerdo, esquerdo, direito, tá? 30 segundos, nós vamos fazer devagar para pegar o movimento, e os outros 30 segundos nós vamos fazer mais rápido aí, com um pouquinho mais de velocidade, tá bom? Certo? Podemos começar? Vamos lá? Valeu! Direito, esquerdo, direito, esquerdo, direito, esquerdo, esquerdo, direito, direito, esquerdo, esquerdo, direito, direito, esquerdo, esquerdo, direito. Vamos lá, hein? Vamos aumentar o ritmo agora, hein? Mais rápido, mais rápido. Vamos lá, mais rápido. Vai e volta. Mais rápido. Põe velocidade aí nas pernas. Deu. Aí. Agora, a segunda parte, nós vamos fazer com a perna, fazer o mesmo movimento do Thai Sabbath, né? Só que nós vamos fazer flexionando, semi-flexionando a perna, tá? Então, vamos fazer direito, esquerdo, flexiona, esquerdo, direito, flexiona, tá? Flexiona, flexiona, tá? Os primeiros 30 segundos nós vamos fazer lento e os outros 30 nós vamos fazer rápido, tá? Beleza? Então vamos lá. Valeu! Flexiona! Flexiona, ajeita o golpe. Flexiona, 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 flexiona. Vai mais rápido agora, hein? Flexionou. Bora. Flexiona. Vamos, mais rápido. Vai, vai, vai. Mais rápido. Mais rápido. Mais rápido. Flexiona. Bora. Flexiona. Acabando. Bora. Isso. Isso. Bora. Isso. Vai. Vai. Vamos. Deu. Boa. Isso aí. Aí. Agora, segunda parte aqui, nós vamos fazer para os golpes, tá? Então,
Na primeiro exercício, nós vamos colocar o sotogari, tá? 30 segundos, certo? E vamos fazer a transição, né? Transição para o chão, certo? Então, nós vamos fazer o sotogari. Ah, desculpe. Quem tiver, eu sei que é chato, tá? Aqui eu estou com meus dois cones, mas quem tiver uma faixa, um chinelo, coloca mais ou menos na largura do ombro para a gente fazer como se fosse parceiro de treino, né? Parceiro de treino aí, o nosso quê aí para o nosso treino de Utcome agora. O sotogari, fazendo também posição das mãos, gola e manga, avançando a perna, passando e vai. Então, 30 segundos, tá? Nós vamos fazer duas séries. 30 segundos com a perna direita, depois avança a perna direita, esquerda e varre a perna esquerda. Então, 30 segundos para um lado, 30 segundos para o outro e a gente faz a transição. Acabou 30 segundos, tá? No chão, a gente vai, já cai no chão, tá? E fica na posição de guarda aqui. Só movimentando perna, tá? Movimentando aqui pernas e braços, certo? Então, o sotogari, direita e esquerda, 30 para um lado, 30 para o outro, transição para o chão, fazendo a movimentação de guardas ali, só a perna, né? Faz a movimentação de braços e perna. O sotogari, bola, manga, avançou a perninha esquerda, faz a barriga, tá? Faz a barriga, beleza? 30 segundos, hein? Vamos lá? Valeu! Vai! Vamos! Barriga forte! Barriga forte! Dedão para baixo! Lembra que eu sou togari? Dedão, pé de bailarina! Vamos! Vamos! Vai, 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 vai! Quero ver aí! Vamos! Forte! Vai, vai, vai! Vamos! Vamos! E outro lado, esquerdo, para, lado esquerdo, vamos, sotogari, bora, isso, bora, isso, bora, isso, bora, barre, bora, barre, bora, barre, bora. Barre, bora, barre, aê, a posição de guarda, só movimentando o pé, vamos, vai, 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 quero ver aí, bora, vamos, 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 isso, movimenta essas pernas aí. Bora! Isso! Isso! Bora! Bora! Isso aí! Vamos, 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 vamos! Tá acabando! Bora! Isso! Bora, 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 bora! Aê, Matê. Aê. Agora, mais um golpe de Ashiwaza, tá? Vamos fazer o Outgari, certo? Outgari. Vamos fazer 30 segundos lado direito, 30 segundos lado esquerdo e vamos fazer a ponte. Transição para o chão, faz a ponte, tá? Sai, levanta o quadril,
um lado, o outro, um lado, o outro, um lado, o outro, certo? Outgari. Nosso o que está na frente, perninha direita, faz aqui atrás, ó. A gente chama de cadeirinha, braço na frente e faz um semicírculo, tá? A gente costuma fazer com o dedão um semicírculo e o hará, o abdômen para frente. Então, direita, esquerda, faz o semicírculo, hará, né? Esquerda, esquerda, direita, para frente, tá? Direita, esquerda, faz a cadeirinha, semicírculo, tá bom? Vamos fazer primeiro para a direita. Depois para a esquerda, não esquece, acabou os dois, vamos fazer a ponte, tá? Um lado e para o outro. Beleza? Ajme. Faz. Direito. Braço também, como se estivesse segurando bola e mano. Olha a posição dos pés. Bora. Isso aí. Bora. Aí. Lado esquerdo. Esquerda, direita. Corre. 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 Aí. Muito bem. Agora, ponte. Sai para um lado, sai para o outro. Sai para um lado. Vai pro outro. Bora. Vamos. Bem rápido aí. Levanta o quadril. Tira o quadril do chão. Bora. Entendeu? Boa. Agora, vamos fazer um golpe de teu azar. Seu Inagê, Oroto Seu Oi, ou Iponsernagê, tanto faz. Aquele treino que nós fizemos antes, agora vai valer. Direita, esquerda, flexiona. E eu estou dentro da perna. Então, vamos fazer direita, esquerda, tá? Vai e volta. Direita, esquerda, certo? Esse é um minuto direto. E depois, nós vamos fazer só o sankaku, tá? Direita, esquerda. Prende bem a perna. Direita, esquerda, tá? Sankaku, tá bom? Vamos lá, um minuto, hein? Prepara, vai, bora, vamos, direita, esquerda, bora, vamos, acelera, vou olhar quem está fazendo aí, bora, rápido, vamos pessoal aí na federação, vamos, velocidade. Vamos, pessoal, vamos. Acelera, molecada, acelera. Vai. Vamos, flexiona essa perna aí. Bora. Vamos, talento. Dá para fazer mais rápido. Bora. Vamos. Isso. Bora. Isso aí. Vamos. Tá acabando. Bora.
Isso aí, isso aí. Vamos. Acabando. Bora. 10 segundos. Acelera. Flexiona essa perna aí. Tem gente que não está flexionando. Bora. Deu. Vamos lá. Sankaku. Bora. Sankaku. Bora. Vamos. Vamos aí. Vai. Quero ver. Isso. Bora. Isso aí. Vamos. Tá acabando, vamos. Acelera aí. Isso. Bora. Vamos. Vai. Para não. Vamos. Isso. Isso aí. Bora. Acabando. 15 segundos. Acelera aí. Acelera. Bora. Isso. 5. Bora. Acabando. Deu. Isso aí. Agora, vamos fazer para o ultimata. Tá? Ultimata, certo? Nós vamos fazer para o ultimata. E a saída, nós vamos fazer a ponte e virar para a posição de decúbito ventral, né? Barriga no chão. Então, nós vamos fazer ultimata. Lembra, ó, mesma coisa. Direita, esquerda, direita. Levantou. Para o ultimata, né? Direita, esquerda. Ó, minha perna, a direita está mais aqui. Esquerda, ó, quase dentro. Virei. Ultimata. E a ponte, nós vamos fazer o quê? Ó? Ponte, virou. Rápido. Outro lado. Ponte, virou. Tá? Tem que virar rápido. Faz a ponte e já vira. Certo? Ultimata. Depois ponte. Então nós vamos fazer. 1, 2. Ultimata. Não desequilibra que nem eu, não. Não pode desequilibrar. 1, 2, 3. Tá? Ultimata. Beleza? Quero ver aí, hein? 1 minuto. Vamos lá. Hajime, vai, te mata, bora, levanta essa perna, bora, isso, boa garotada, bora, vamos. Utiliza o braço também, o braço tem que ser utilizado, a puxada, kuzushi, puxada na ultimata, utiliza, vamos. Isso. Bora. Tá acabando. Bora. Vamos. Isso. Vai. Tá acabando, gente. Tá acabando. Vai. Vamos. 15 segundos. Bora. Para não. Bora. Vai. 5 segundos. Bora. Deu. Boa. Vamos lá. Faz a ponte e vira. Prepara. Vamos lá. Transição para o chão. Rápido. Vamos. Preparou. Hajime. Bora. Hajime. Faz a ponte e vira. Isso. Para o outro lado. Isso, já vira para o outro lado. Faz a ponte e vira. Levanta bem o quadril. Boa. Isso aí. Bora. Isso. Bora. Isso aí.
Bora, bora, bora. Isso, isso. Bora. Vamos, vamos, vamos. Tá acabando, tá acabando. Bora. Respire e vamos, respire e vamos. Vamos, vamos. 10 segundos. Bora, bora, vamos, vamos. Acelera isso aí, hein? Bora, bora, bora. Boa! Isso aí! Boa, pessoal! Vamos lá, tá acabando, hein? Ó, agora nós vamos fazer o Renhakuza. Renhakuza, vamos fazer pelo menos 3 golpes na sequência, tá? Então eu vou fazer Outigari, Koutigari, Ponseoi, Outigari, Koutigari, Ultimata, o golpe que vocês quiserem. Quiser, mas né, na velocidade total. 30 segundos, vamos fazer 3 séries de 30 segundos. Então, é o quê? Tá? Esse, como é que vai ser? Então, eu não posso parar. Então, eu vou... Outigari, Outigari, Ponseoi, Outigari, Ponseoi, e volto, Ultimato, Outigari, Ponseoi, Outigari, coach, aí eu tô hoje. Eu não posso parar, tá? Eu não posso parar. 30 segundos entrando velocidade. Descanso de 10 segundos e bora para a próxima. Então, nós vamos fazer 3 séries, tá? 3 séries, certo? De 30 segundos no ritmo power. Ritmo total aí, beleza? Vamos lá, prepara. Quero ver, hein? Hajime! Vai, vai, vai! Velocidade, velocidade! Não para, não para, não para! Vamos, vamos, vamos! Velocidade, velocidade! Vamos, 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 vamos! Golpe grande também! Vamos fazer golpe grande! Bora, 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 bora! Vai, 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 vai! Respira uma vez só e vamos! Bora, bora! Vai! Vai. Isso. Tá acabando, tá acabando. Bora, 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 bora. Para não. Tô vendo gente parada aí. Vamos, vamos, vamos. T. 10 segundos só, hein? 10 segundos de descanso. Prepara. Hajime. Vai, vai, vai. Tá acabando. Vamos, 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 gente. Vamos, Hajime, vamos, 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 vamos. Acelera, acelera, acelera. Vamos, vamos, Outigari, coach, Seoi, Outigari, coach, te mata. Outigari, coach, Taiotoshi. Bora, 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 bora. Vamos, vamos, vamos. Golpe grande. Finaliza com golpe grande. Bora, bora, bora. Vai, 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 vai. Não para não, não para não. Vamos, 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 vamos. Tá acabando, tá acabando. 10 segundos. Bora, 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 bora. Isso. Vai, vai, vai. E respira. 10 segundos só. Último, hein? Agora power. Total, vamos. Não pode parar, hein? Não pode parar, hein? Agora tudo, tudo. Acelerar tudo aí, hein? Vamos lá, hein? Vamos lá, hein? Vai preparando aquela respirada. Vamos. Hajime. Vai, vai. Vamos, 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 vamos. Tudo, tudo. Velocidade, velocidade. Vai, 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 vai. Para não, para não. Vamos, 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 vamos. Isso, isso, isso. Vai, vai, vai. Vai, vamos, vamos. Vai, vai. Vai, vai. Aguenta firme. Vamos, é a última. É a final, é a final. Eu tenho que ganhar essa final. O que que eu quero? Eu quero ganhar. Vamos, vamos. Vamos, guerreiros. Vamos, vamos, vamos. Vai, vai, vai. É a última. É a minha medalha. Eu quero ser campeão hoje. Vamos, vamos, vamos. Vai, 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 vai. Bora, bora, bora. Isso. Vai, vai, vai. Não para, não. Vamos, vamos, vamos. Vai, vai, vai. Tem gente parada. Tem gente parada. Vamos. Golpe grande, golpe grande. Vamos, vamos, vamos. Vai, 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 vai. Última, última. Vai, vai, vai. Isso. Vamos, tá acabando, tá acabando. Vamos, vamos. Acelera. Golpe grande, golpe grande. Bora. Isso, isso, isso. Bora, bora. Vai, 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 vai. Bora, bora. Isso.
Vamos. Isso. Vai. 10 segundos. Bora. Tem gente parando. Vai. Não para não. Vamos. 5 segundos. Bora. Vou ter que jogar de pão nesses 5 segundos. Bora. Boa. Aí, respira. Vamos lá. Tem o último exercício agora, hein? Último exercício. A gente chama de suicídio, tá? Como é que é esse suicídio? Quando eu falar ipom, né? Que é o jogar mesmo, o ipom, o que vai acontecer? Eu vou sair da posição de decúbito ventral, né? Barriga no chão, certo? Eu vou sair de... Então, eu vou fazer assim. Tô aqui, né? Ipom! Levanto rápido, entra um golpe, entra o outro e já fico esperando aqui. Quando eu falar ipom de novo, tá? Ipom, levanta rápido, levanta. Vai ser 1 minuto fazendo isso para terminar, tá? Deu para entender? Então nós vamos ficar barriguinha no chão, né, no tatame. Quando eu falar ipom, levanta, golpe direito, esquerda e volta na posição inicial, tá? Para terminar aí, hein? Só quando eu falar ipom é para levantar, hein? Vamos lá, já vai ficando na posição aí. Prepara. Esse é um treino suicídio, é um treino rápido, velocidade, explosão. Não tem moleza, hein? Tem que levantar rápido e fazer o golpe Migihidari, tá? Direita, esquerda. Vamos lá, prepara. Ipom! Vamos! Rápido, ipom! Rápido! Entra direita, esquerda, vira, já cai de novo. Ipom! Bora! Levanta rápido. Isso! Ipom! Vamos! Rápido! Ipom! Rápido! Vamos! Ipom! Vamos! Tem gente atrasada aí. Vamos! Vai! Ipom! Vamos! Levanta! Vamos! Rápido! Ipom! Vai! Vamos, tá mole! Ipom! Ipom! Vamos! Vai! Levanta! Tem gente talenta aí! Vamos! Ipom! Vamos! Isso! Vai, tá acabando! Ipom! Vai! Levanta rápido! Vamos! Caiu de novo! Vamos! Ipom! Vai! Vamos! Tá acabando! 10 segundos! Ipom! Vai! Vamos, levanta! Tem gente que não levantou ainda! Aí! Matei! Muito bom! Isso aí! Muito bom, gente. Agora, para a gente terminar, né, nosso treino, a gente vai deitar, tá? Nós vamos deitar aí no tatame, onde vocês estão, né, no dojo. Vamos fechar os olhos. Eu vou colocar uma música relaxante e vou falar algumas coisas para vocês. E agora nós vamos fazer a última parte do nosso treino aí, uma meditação bem legal, tá? Vai ser o descanso, é a melhor parte do treino, quando a gente, né, termina aí, vai terminar nessa parte aí, tá bom? Então, vocês deitam, fechem os olhos, certo? Eu vou colocar a música agora, vocês vão relaxar, certo? Sente a água, né? Vai relaxando os dedos dos pés, sente o dedo dos pés relaxados. Vai subindo, né? Parte na frente da perna, vai subindo para
para a coxa, né, para as coxas, quadríceps ali, vai relaxando, sem perna relaxando, sente bem a perna relaxando, vai subindo com a parte do tronco, abdominal, vai relaxando bastante, vai subindo para os ombros, pescoço, cabeça. Fecha bem os olhos, relaxa. Sente o corpo relaxar, deixa bem relaxado. Isso. A respiração, né? Respira pelo nariz, solta pela boca, vai relaxando bem. Isso, vai soltando bem a musculatura. Pensa no treino que vocês fizeram hoje, tudo que vocês fizeram, vai lembrando, desde a hora que vocês saíram de casa, alguns, ou quem estava em casa, se preparou para esse treino, para essa aula. Vai preparando, né, o treino, relaxando. Deixa só as coisas boas entrarem, pensamentos positivos, pensamentos amorosos. Respiração profunda. Respira bem. Solta pela boca. Respira pelo nariz. Solta pela boca. Deixa o seu corpo fluir. Agora o seu corpo todo está numa nuvem bem alta e o seu corpo está flutuando, deixando o seu corpo flutuar, relaxar, deixar bem relaxado. Sente a água, sente. Escuta o barulho da água batendo no riacho. Agora, nós vamos mexendo os dedos. Vamos mexendo a perna. Vamos sentando, sempre com os olhos fechados. Bem devagar, sentando. Vai sentando bem devagar. Isso. Faz, despreguiça bem, solta bem os braços lá e joga para baixo. Lá em cima, joga para baixo. Lá em cima, joga para baixo. Aí. Aí, pode abrir os olhos. E obrigado, pessoal. Tomara que tenham gostado do treino. Né? A gente finaliza por aqui. Eu não sei quanto tempo de treino deu, mas acho que deu mais de uma hora aí de treino. Né? Eu suei bastante, agradecido mesmo. Acho que foi bem proveitoso aí. Sensei? Eloy? Oi, Sensei. Pode falar, Sensei. Sensei? Pronto, agora, tá escutando? Sim. Pronto, tá escutando agora? Sim, Sensei. Pronto. Sensei Eloy, em nome da Federação Lagoana do Judô, agradeço aí por sua fantástica participação na quinzena Faz Juntos, na condição do treino online. Foi uma honra tê-lo conosco aqui no nosso evento, certo? Aí, vou passar agora a palavra para o Sensei Milhazi para as considerações finais.
Pode ligar aí, seu áudio. Tá. Sensei Eloy. Oi, Sensei Eloy, muito obrigado. Em nome do judô alagoano, nós agradecemos esse excelente treino, tá? Tô aqui. Eu que agradeço. Meu kimono vai levar uns 2 dias para poder secar. Ah, não, Sensei. É que aí faz bastante calor. Aí é quente. Aí é... Todo mundo aqui adorou. Muito obrigado. Essa foi a primeira de grandes oportunidades que nós teremos do senhor contribuir com o judô alagoano e nós contribuirmos com o senhor. Conte conosco. Sensei, eu que agradeço. Sinto muito honrado. Agradeço pelo convite ao Sensei Antônio Milhazes, à diretoria da Federação Alagoana. É um prazer, né, fazer esses treinos, eu gosto. Então, eu também faço o convite, quando estiver em São Paulo, pode ligar, né, descer aqui para a Baixada. Né, eu sei que aí tem praias lindas, mas aqui em Santos também tem boas praias, Guarujá também. Então, faço o convite, quando estiverem por aqui, para a gente bater um papo, conversar, né, falar sobre o judô que a gente ama tanto. Então, é um prazer e estou à disposição, a hora que vocês quiserem, estou à disposição para participar de qualquer evento que a Federação Alagoana. E, mais uma vez, agradeço de coração por ter participado dessa festa, aí, desse evento aí com vocês. Muito obrigado. Nós que agradecemos, Sensei, eu convoco para o rei final. Ai, Sensei. Sensei? Muxô? Yami, hey, obrigado, Sensei. Uma boa noite a todos. Espero que o pessoal tenha gostado aí do treino. Muito obrigado, Sensei. Até a próxima. Boa semana a todos. Obrigado, Brasil. Boa semana. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau, tchau.